shimmer, baby, dancing with the lights. Together we could chase the sun. Aí, pessoal, 4:32, 7 graus aqui em Arananguá. Fala, meu querido! O bicho é bom mesmo, hein? Chegando aqui para iniciar mais um vídeo do canal Washington Vlog 093. E hoje, pessoal, como vocês viram aí, um carro vlog aí gelado. Botei algumas imagens aí que tá rolando na internet aqui da nossa região, aqui de Santa Catarina, principalmente na Serra, né? Já tava sendo noticiado desde semana passada, tava um burburinho muito grande, né? Que ia vir um frio muito grande aqui pra nossa região. E hoje aí, segundo aí os termômetros, essa noite foi uma das mais frias aí. E a gente tá aqui, né? 4:30 da manhã, deslocando aí pro trabalho, como sempre. Hoje de carro, porque não tem quem aguente de moto, né? Tem que ser muito guerreiro de moto. E eu vou trazer um pouco pra vocês aí como que é aqui no sul. Pra quem não é do sul, eu sei que tem muita gente que me assiste aí de fora. E também mostrar um pouco do dia a dia aí, né? Eu não tô botando tanto vídeo ainda por causa daquele probleminha que eu tô tendo com o YouTube lá, que ainda eles não me mandaram o retorno do código lá que eles pediram. Então não tô botando tanto vídeo porque não compensa botar vídeo todo dia como antes e não tá monetizando, né? Então, pessoal, aquelas imagens ali é da Serra. Pra quem não sabe, Arananguá fica no extremo sul catarinense, porém na parte do litoral, a parte baixa. Então a incidência de neve é praticamente zero, né? Já pode até dar geada e tal, mas neve não. Então lá na Serra deu muita neve forte mesmo, né? Sensação térmica aí, acho que teve lugares lá quase menos 20, né? De sensação térmica, um frio bem extremo mesmo. E aqui no sul também, aqui embaixo, né, no litoral, é muito frio. Pra gente que pega aí madrugada, aí às vezes eu pego a madrugada, ou às vezes eu acordo muito cedo, pego muito cedo. É um frio que a gente sente, né? Hoje tá um dia limpo, cara. Hoje até por coincidência parece que adivinhou, né? Hoje tá limpo, tá apenas frio, óbvio. Mas tem dia que tá uma cerração forte, geada, a vegetação branca e tal. Então a gente tem que sempre se cuidar, né? Pra quem anda de moto tem que andar muito, muito, muito mesmo assim, encapado, com capa de chuva, com a roupa mais forte possível, porque senão não aguenta, não tem como aguentar. Por exemplo, se a gente for ir pro trabalho daqui de Arananguá até a outra cidade de moto, se não tiver bem encapado, cara, acho que para na metade do caminho, porque é muito frio mesmo, é fora do comum. Então tem todo cuidado, é pouco. Então tá sendo dado uma atenção muito grande aí pro pessoal que mora em situação de rua, né, e pros animais também. Então aqui em Arananguá também foi movimentada essa situação aí, porque é bem complicado, né, pessoal. Quem aí mora em locais aí que demanda frio, né, que tem muito frio aí, sabe que é complicado. Então todo cuidado é pouco, e quem tiver que andar de moto se prepare bem, né, que não é fácil. Então, pessoal, é mais pra trazer pra registrar aqui o momento, né, que foi aí por enquanto do século aí a massa de frio aí mais forte até agora, né. A última desse nível, segundo os especialistas, foi em 1975, então bastante tempo atrás, né. E mais pra registrar pra vocês aí como que é um pouco do dia a dia do carro vlog, né. E também em breve eu vou trazer aí um vídeo completo aí sobre a troca das correias do Gol G6. Um vídeo mais informativo aí, né, que é sempre tem alguém com dúvida, né, referente a correia dentada, correia do alternador, enfim. E eu vou trazer um pouco pra vocês aí mais ou menos o que foi trocado no Gol e quanto eu gastei mais ou menos também, pro pessoal ter uma base. E quanto eu gastaria também mais ou menos se eu não trocasse e chegasse a estourar, né. É um vídeo mais informativo em breve também pra vocês no canal. E claro, o motovlog aí também vai continuar sempre, né, e bikes. Vem muita coisa boa aí em breve aí também, novas viagens aí, novos destinos aí. E sempre trazendo o melhor pra vocês, né. Apesar que o YouTube me deu uma rasteira aí, mas logo logo a gente vai estar recuperando a monetização. E você vai acompanhando aí, né, um pouco do frio aí, um pouco das peripécias aí do dia a dia aí do Washington Vlog.
me siga lá no Instagram. E também na descrição eu vou deixar o link da rifa que tá rolando ainda. Restam alguns números, valendo R$500. Tenta a tua sorte lá, pega um númerozinho lá e numa dessas tu ganha quinhentão aí, que pode te ajudar aí e me ajudar, né? Beleza, pessoal? Eu vou ficando por aqui. E vocês já sabem, né? Simbora, baleado! Agora é gelado, hein? Fui!